Neste fim de semana, Santa Cruz do Sul terá um evento especial para os apaixonados por veículos. Na verdade, vão ser dois em um. Um será a 9ª edição do Encontro Sul-Americano de Carros Antigos e o outro, o 4º Encontro Sul-Americano de Fuscas e Derivados. De acordo com os organizadores, mais de 500 veículos de mais de 100 cidades gaúchas, além do Uruguai e Argentina, devem participar. O evento será realizado durante o sábado e o domingo, no Parque da Oktoberfest. O ingresso custa R$ 8,00 e o horário para visitação é das 8 horas da manhã às 5 horas da tarde. Há 50 anos era realizada a primeira formatura de um curso superior em Santa Cruz do Sul. As turmas de pedagogia e letras ficaram marcadas como as primeiras em uma época em que o acesso ao ensino superior era distante. O fato inédito só foi possível por causa do esforço da comunidade que, mobilizada, criou a FISC, Faculdades Integradas de Santa Cruz do Sul. Além de ter sido importante para o desenvolvimento regional, a FISC também foi o berço da Unisc. E nós fomos conversar com pessoas que fizeram parte dessa história que completa meio século. Ter uma universidade no Vale do Rio Pardo sempre foi um sonho desde os anos 60, mas só em 1971 que isso se tornou realidade. E tudo começou com a criação das Faculdades Integradas de Santa Cruz do Sul, conhecida como FISC. A FISC funcionava neste prédio aqui, onde hoje funciona a Secretaria de Educação e Cultura. Eram 30 salas de aulas, laboratórios, auditórios, espaços de convívios e salas administrativas. A grande maioria dos estudantes já exerciam atividades profissionais e muitos se deslocavam diariamente em percursos de mais de 2 horas para cursar as faculdades. Naquele tempo, nem as ruas não eram asfaltadas. Era uma época difícil para os estudos. Aos poucos, o projeto foi crescendo. Em 1987, a FISC já contava com 4 mil alunos em 9 cursos de graduação. O professor e pró-reitor de graduação da Unisc, Lenor Schneider, foi aluno e docente da FISC. Ele fala da importância que a faculdade integrada teve para o município e, principalmente, para a Unisc. E quando se criaram os cursos superiores aqui, né? Quando eu cheguei, Santa Cruz era uma cidade relativamente pequena, ainda com desenvolvimento bastante estagnado, até diria. E à medida que os cursos superiores foram se implantando aqui, essa cidade aqui se desenvolveu extraordinariamente. A contribuição que o ensino superior trouxe para essa região é uma questão assim incalculável, inestimável valor que isso representou para o desenvolvimento todo. Lucy Kremer é formada em pedagogia pela primeira turma da FISC, que comemora 50 anos. Atualmente, atua como professora do Departamento de Educação da Unisc. Ela lembra com carinho do dia da formatura. Afinal, foi um acontecimento inédito para a região que reuniu muitas pessoas. Mas a nossa formatura, que eu lembro, assim, foi um evento, foi lá no auditório da época, Colégio Sagrado Coração de Jesus, e aquele auditório se completou, porque foi a primeira formatura de licenciatura desta região, então reuniu todo, cada um dos formandos queria convidar o maior número de familiares e amigos para participar desse momento que, no caso, era inédito na época. A professora não esconde o orgulho da FISC e também lembra da importância que teve para o desenvolvimento da cidade e da Unisc. Não resta dúvida de nós termos na nossa região do Vale do Rio Pardo uma universidade. Toda essa região, mas principalmente Santa Cruz, ganhou muito em termos de receita, porque à medida que ela foi prosperando, porque ela caminhou em termos de estrutura física, ela começou com... Eram 4 cursos de licenciaturas, mas depois, à medida que os cursos, o número de cursos foi aumentando e a FISC foi se constituindo e passou a adotar uma filosofia de 2 cursos de graduação novos por ano, isso incrementou tanto que passou a trazer pessoas que passaram, estudantes que passaram a
residia aqui em Santa Cruz. 50 anos se passaram da FISC para a tão sonhada universidade. Os registros nas fotos em preto e branco revelam o esforço e o longo caminho percorrido para promover o desenvolvimento da região. E deu certo! Esta edição do Unisc Notícias encerra aqui. Obrigado pela companhia. Até a próxima. Tchau!